legal demais receber a caravana celeste aqui em Pouso Alegre, né? Pra gente começar 2024 aí com o pé direito, essa caravana aqui em Pouso Alegre. A gente tá com faixa, bandeiras aí. Esse Fusca do Cruzeiro que tá aqui é um dos integrantes da torcida. Então hoje é um dia festivo, um dia pra galera cruzeirense aqui de Pouso Alegre região comemorar bastante, porque é bem legal receber o Cruzeiro aqui. Desde meus tempos de criança, vem representando. Né? Meu pai é cruzeirense, minha mãe também é cruzeirense. E a primeira vez que eu pude ter a oportunidade no jogo do Cruzeiro foi contra o Tupi. E foi uma emoção fora do comum. Me recordo como se fosse hoje. Cruzeirense vive Cruzeiro. Então, eu vivo Cruzeiro e a Nação Azul vive o Cruzeiro. E tá aqui nesse evento. Esse evento que o Cruzeiro proporcionou para nós no interior é importante, né? Trazer o nosso Cruzeiro pertinho da gente. Obrigado, Cruzeiro. Valeu demais. A caravana é um projeto muito importante para o clube. A gente aproxima o nosso Cruzeiro à torcida, então a gente devolve um pouquinho do que eles entregam para a gente. E o Sócio em Estrelas é um ponto fundamental, não só nesse projeto, mas em todos que o Cruzeiro atua. A tenda do sócio, a gente tira dúvida, ajuda o pessoal nas renovações, a gente faz a adesão do sócio. Então é muito importante que a nossa torcida esteja aqui com a gente, venha para o evento, participe, porque é uma forma carinhosa do Cruzeiro devolver um pouquinho daquilo que todo mundo entrega.